No vídeo de hoje, eu vou testar os produtos mais estranhos que eu encontrei na internet. Olá, meninas e meninos! Tudo bem com vocês? Estão preparados para testar esses produtos? A gente vai testar essa tal dessa Bubble Mask. Gente, ela veio da Coreia do Sul! E as coreanas têm a pele muito boa, né? Então eu acho que eu vou usar e vou ficar com a pele igual das coreanas, assim, ó. Bem brilhante, bem bonita. É pra gente deixar a máscara durante de 10 a 15 minutos. E aí a gente tira quando tiver subindo as bolinhas. Ai, eu tô ansiosa. Então, ó, vamos dar uma apertada pra misturar tudo isso aqui, né? Será que dá bom? Ai, meu Deus do céu. Ai, gente, eu tô nervosa. Ai, eu já vejo umas bolinhas aqui dentro. Olha só isso. Já, hein? Ui! Nossa, ela tem uma textura engraçada. E o cheiro também. Cheira. Parece laranja. Ah, mas ela tem laranja na composição. Ah, então é por isso. Gente, como que abre isso aqui, meu Deus do céu? Gente, engraçado! Eu não tô conseguindo! Consegui, gente! Tá. Agora... tem que pôr assim, né? Minha cara tá borbulhando! Minha cara tá fazendo assim, ó... Gente, parece que tem sabão na máscara. Olha só isso. Não, mas vocês estão escutando? Tá fazendo assim, ó. Dá pra ouvir? Na verdade, não. Quando eu tô usando ela, tá criando mais bolha. Olha minha mão. Relaxe enquanto espera os 10 minutos. Olha o tanto de bolha que tá criando. Eu acho que é o calor, né, do corpo. Gente, esta máscara promete sentir a pele completamente limpa e purificada em apenas um uso. Disse que vai hidratar, tonificar e suavizar a minha pele. Gente, bolha mesmo. É, parece que passou sabão, né, gente? Só isso. Já tá na hora de tirar, mas antes eu queria ver a reação do meu pai. Será que ele tá aí, mami? Papi. Ele foi lá. Ora, isso é a hora que ele... Vamos correr. Aqui. Oi. Eita. Tá meio esquisito, né? Gente, chegou a hora de tirar. Ai, ficou todos meus cabelinhos. Tirei, né? Aí ficou assim. Tipo um sabão. E vou enxaguar com água morna. Olha que loucura. Eu achei que ficou uma coisa bem brilhosa, assim, um viço. Será? Vamos ver na luz do sol. Que sol que tá tudo nublado, né, gente? Na luz do dia. Ó, mostra aqui assim. Uau! Ficou um viço, fiz uma maquiagenzinha, só que eu só passei corretivo e blush. Basicamente só isso. Então a minha pele, ó, ficou assim. O que vocês acharam? Eu gostei muito do resultado. Eu acho que quando eu tava fazendo a minha maquiagem, eu achei que a minha pele tava mais uniforme, sabe? Eu só senti que ela ficou mais, tipo, não ficou de muitos tons. Ficou, tipo, um tom só. Não sei explicar, mas vocês entenderam o que eu quis dizer, né? É nota 8. Porque eu achei ela muito boa, mas não tem muito como eu saber, né, gente? Porque eu só usei uma vez. E agora, eu tô muito ansiosa pra esse produto. Porque assim, gente, ele é um corretor de postura inteligente. Bem estranho. Mas assim, se ele funcionar, vou dizer pra vocês que vai ser muito útil. Podemos ver que a minha postura não é a das melhores. Porém, eu tento, né? Dar uma forçadinha pra ela ficar mais ou menos assim. Então, se esse corretor de postura me ajudar, será a resolução dos meus problemas. Veio na caixa um manual de instrução, um carregador, né, eu acho, e o querido, isso mesmo, o corretor de postura. Parece aquele negócio que você escuta, coração. Estetoscópio. Gente, para. Que fofinho. Olha só isso. Cat Cut. Oh. Tem um gatinho. Tá vendo esse miglinho?
Não sei se ele é chinês, japonês ou coreano, mas esse miguelinho... Gente, é uma posturinha ruim, miguelinho cabisbaixo. Ele depois... tá parecendo a tristeza, né? É. Não, é assim, ó. Miguelinho, posturinha ruim, miguelinho cabisbaixo, miguelinho tá com postura ruim, não tá passando um ar de confiança, sabe, gente? Aí depois, miguelinho com a postura boa, miguelinho confiante, miguelinho feliz, entendeu? Que no caso, o miguelinho sou eu. Então vamos tentar, gente. O que que falou? Entenderam? Gente, a gente vai pegar isso aqui e vai tirar daqui. E aí pôr aqui, ó. Assim. E aí pôr esse aqui pra carregar, né? Colocamos pra carregar. Não carregou 100%, mas acho que pelo menos até a metade deve ter carregado, né? Assim, ó. Tipo isso. É só isso assim, gente. Olha. Mas eu tenho que entortar muito pra ele detectar, ó. Tá vendo? Eu nunca vou andar assim também, né, gente? Tá, a gente colocou por dentro da camiseta agora e eu tô com a postura bem reta. Aí eu vou ficar só um pouquinho curvada. Não apitou. Então, eu vou dar uma nota 7. Porque se você é muito corcunda assim... Ele te ajuda, entendeu? Ele dá uma vibrada. Mas eu acho que a ideia foi sensacional, por isso a nota 7, entendeu? Que a ideia foi muito boa, mas a execução não foi muito, né? Você já pensou em fazer uma balada no seu banheiro? Agora a gente consegue! Gente, esse produto eu achei bem estranho. E assim, eu vou ser sincera, eu achei meio inútil. Mas eu ainda não testei. Então vamos ver se ele é inútil mesmo ou se é legal, né? Um manual. É bem, bem interessante, né? Um manual. Porque senão a gente não sabe como usar. E o nosso produto. Fit to the toilet. 3 pilhas pequenas. Ai, meu Deus. Vocês viram isso? Deu uma piscada, hein? Ai, eu tô ansiosa. Gente, eu não tô entendendo muito bem esse produto. Tá escrito que esse coisinho só funciona no escuro. E ele tem um sensor de movimento. Ele vai detectar quando você sentar na Privadex. E aí ele vai ficar ligado durante 2 minutos depois do seu último movimento, né? E aí você pode escolher uma cor pra deixar ou deixar piscando colorido. Nós temos o lavabo, que não tem janela. Então vamos testar lá. Gente, eu cheguei aqui num ambiente um pouquinho mais escuro, ele já acendeu e tá piscando. Olha aqui, eu vou acender a luz pra gente conseguir ver. Aí, ele falou pra instalar na privada com isso aqui virado pra porta. Assim, ó. Mas é que não pode atrapalhar a pessoa quando ela for fazer as necessidades dela, né? Então acho que tipo assim, ó. Vamos testar. Ah! Olha lá, gente. Nossa, então vai, vamos supor que eu tô aqui, tipo... Lá, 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 lá. Ai, nossa, que vontade de usar o banheiro. Olha só isso. Gente. Mas ele não tava mudando de cor, né? Tá, não. Tava vermelho quando a gente saiu. Ah, é verdade. Olha lá. Ai, eu sinto que tá ficando meio azulado agora. Ó. Assim não faz o efeito dele, ó. Ele apaga a luz. Gente, eu achei muito legal. Não, eu achei muito útil. Porque se você tá com vontade de usar o banheiro de madrugada, só que você tá com muito sono pra acender a luz, ficar essa luzona ligada na sua cara, fica só uma luzinha na privada. Eu achei útil, mas assim... lá, é um pouquinho anti-higiênico, né? Porque isso aqui fica na privada e com certeza alguém vai fazer xixi nisso aqui sem querer. Imagina... então eu achei meio anti-higiênico. Mas a ideia foi boa. Então eu vou dar a nota 5. Gente, esse é o que eu tava mais ansiosa de todos. Porque eu vi muito vídeo de gringo usando isso aqui. Eu deixei ele na embalagem pra mostrar pra vocês. Porque eu achei a embalagem muito legal. E ele tá aqui dentro. Ó, a gente puxa assim. Olha isso! Muito legal essa embalagem. E...
Falando, ó, que você põe a boca e depois você vai ficar bocuda. Entendeu? É tipo isso. Na minha época, na sua época, bocuda era quem respondia pra mãe. Eu sei. E olha, vem um adaptador. Você escolhe se você quer que os lábios sejam, tipo, todos ou Apple Lips. Mas, tipo, ou lábio de maçã, mas como? Ai, gente, eu tô nervosa. E ele tem, ó, três estágios. Ó, um. Dois. Três. E o quarto desliga. Gente, ali falou pra você ficar o tempo que você achar que deve. Então, o que eu vou fazer? Vou me sentar aqui e vou aguardar, né? Mudou alguma coisa? Ai, gente! Eu quero ver no espelho! Não mudou nada! Só ficou vermelho em volta da minha boca! Olha só isso! Só ficou marcado em volta da minha boca, gente! Será que eu fiz errado? Não, vamos fazer mais uma tentativa, né? Vou fazer mais assim agora, ó. Peraí, deixa eu ficar normal. Ai, não consigo! Gente, ele é um momentado. Eu não consigo! Calma. Gente, deu uma aumentada real. Gente, eu tô em choque. Só que assim, de quebra ficou tudo marcado aqui em volta, né? Olha só isso. Mas, gente, assim, ele até que cumpriu o que promete, tá? Viu que não ficou assim... um bocão, porque, né, é meio impossível. Mas, olha isso. Não tô sentindo muito a minha boca. Gente, mas assim, eu não sei. Eu acho que eu não usaria, primeiro que, tipo, doeu um pouco aqui em volta da boca, sabe, gente? Não, tipo, não é que doeu, mas não ficou uma sensação muito boa. Então... E a gente não sabe se não faz mal ficar toda hora, assim... Assim, se você quiser fazer um dia pra tirar uma foto, acho que até dá. Mas não vale muito a pena, porque daí na foto, dá pra você botar efeito, né? Dá pra você colocar, editar um pouco, se você quiser. Eu acho que eu vou dar nota 4. E 4 porque ele fez o que prometeu, mas eu não usaria. Gente, eu coloquei um negocinho aqui dentro, né? Pra fazer o formato de maçã, que ele fala. E olha isso aqui. Tá rodando, soltando pum. A minha boca fica soltando pum. Olha isso. E aí, gente, vocês gostaram? Qual produto desse vídeo vocês acharam mais estranho? E qual produto desse vídeo vocês comprariam? Não esqueçam de deixar muitos likes e se inscrever aqui no canal. Se vocês ainda não forem inscritos, um super beijo. Tchau, tchau.